Tô, eu quero vir aqui junto com as crianças. Ele nunca tinha vindo aqui na fundação? Eu não conhecia ainda. Eu já estava para vir há algum tempo, aproveitei. Então tá bom. Então, olha, espero que vocês façam. Vocês ficam lindos juntos, viu? Olha, eu não acho. Eu e o Brasil inteiro achamos. Eu não acho.